aí, a gente tinha que ir pra aqui. A gente já deixou qualquer coisa ali para trás. Tá lixo, let's go. Ele até é bom moço, barica. Quando leva timeout. Não abre? No good. Vamos por aqui. Eu sinto que depois deste jogo, ir para o The Last of Us, o jogo vai parecer bué slow, não? The Last of Us vai parecer bué slow ao lado disto. Oh! Ah! Jesus, não! Ai, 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 ai! Pronto. Tu não vais ter o PC para jogar isso? Para jogar o quê? Para jogar Last of Us? Porquê que não vou ter PC? Diz-me lá, Deodoro. Porquê é que estás-me a dizer? Tu hoje estás um modo, parece que queres levar a timeout. Pá, não percebo. Primeiro dizes que eu acabei o jogo quando eu disse que não acabei. Agora dizes que eu não tenho PC para rodar Last of Us. Estás-te a meter numa linha muito tenue. O jogo não está otimizado para os PCs batatas. Percebes? Para o meu PC vai estar. Eu já estive a configurar os gráficos e o cara sobe stream à partida. A partida vai correr bem. Espera aí, eu voltei cá para trás. Voltei. Não, mas eu carreguei bem o jogo. Opa, eu acho que o pessoal, o problema deles foi não carregar os shaders, acho eu, porque eu deixei os shaders carregar durante uma hora e tal. O único problema do jogo é a memória. O jogo ultrapassa a memória da minha gráfica muito facilmente. Au, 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 au. Pá, mas eu vou tentar jogar como está e à partida deve correr bem. É que eu não sei como é que o jogo consegue chegar a 9 GB de gráfica, de memória. Mas consegue. Em 1080p. Oh, shit! O que é que eu vou? O que é que eu vou usar para matar este? Perdeste algo? Perdeste um timeout. Oh, shit! Espera aí, vamos usar... Ok. Não queria acabar com a bala de caçadeira, mas... Era a minha MP5. Aí está no 5, ok. Eu queria ver se comprava o... O lança-rockets para o fim, para o boss. Mas não duvido que tenha dinheiro até lá. Meu Deus, estão tão cães, estão reis, o que é que se passa, meu? Tão caraças. Vim pelo Skelet, como é que é tip-me? Como é que estamos? Skeleton! Gratidão, my friend. Para tudo, R-Skeleton, Raí do Sol. Boas, Andreia, boas. Pessoas lindas. O que andaste a fazer, Skeleton? Falar nisso, tu estás na final da Advance do casting ou não estás? Ah, não estás? Parabéns, meu. Parabéns. Boa sorte aí com isso. Boa sorte aí com isso. Oh, shit, estou sem bala outra vez.
E muito obrigado por passares aí com a tua maldinha. A gente está mesmo a terminar o Resident Evil. Eu já sabia que ia fazer bosta. Está mesmo a terminar o Resident Evil. E logo de seguida. Quieto! Meu Deus, que isto está agressivo, meu. Cara. Cura-te. Não tenho nada para me curar de jeito. Oh shit. A gente está mesmo a terminar o Resident Evil e depois vai jogar Last of Us Part 2 no PC, a ver como é que aquilo corre, como é que não corre. Do drop underscore 99 ofereceu 1€ a... Vou pagar para não levar spoilers, então apaga, porque estou na última hora de jogo, provavelmente no último capítulo. E obrigado pelo follow, Andreia. E obrigado pelo Euritio de drop. Já não levas time ao Twitch, pronto, já te safaste. A Kika está no boss? Está no boss, sim senhora. Gratidão. E muito boa sorte aí para o casting, my friend. Muito boa sorte aí nesse casting. Eu estou a levar snipada de onde? É aquele burro. São aqueles burros. Oi. Oi, falhei. Não acredito. Espera aí. Está aqui um burro comigo. Eu estou a ficar literalmente sem balas, meu. E foram? Diz-me que foram à vida. Mano, eu não queria usar a vida. Eu não queria usar já a vida, meu. Vamos tentar fazer isto sem gastar a vida. E obrigado pelo... Oh, são vocês. Ok. Muito obrigado, André, pelo follow. Ok. Ainda não foste, meu. Oh, meu. Que caraças, meu. Então, caraças. Então, pá, o que é que se passa hoje, meu? Eu não passo anos, meu. Eu não passo anos para estar-me aí a dar grandes bigodonos, pá. Do drop underscore 99 ofereceu 8€. Não quero gente de Famalicão como boss. Ok, pronto. Pronto, é compreensível. É compreensível. Da Bait, muito obrigado pelo teu lurk, my friend. Muito obrigado, The Drop, agradecido. Eu vou começar a dizer-te que vou dar mais vezes timeout, que já vi que funciona. Pô. Agora deixa-me ver se não faleço, espera aí. Oh, meu filho da... Oh, meu, estás a gozar? Oh, meu, foda-te, pá, quieto! Estavas na perna, meu. Okay. Onde é que está o outro? Ali. O outro gajo ainda está vivo, estou ali a vê-lo abanar, meu. Ok, let's go. Meu, eu estou a fazer um esforço para não recarregar e vou-me lixar, não vou? Eu acho que me vou lixar, meu. Deixa-me olhar para o mapa. Só queria uma ervinha vermelha, meu. Não há stress. A gente consegue. Ok. Deixa eu ver o que é que temos aqui. Suportar as taxas igual à máscara de pato. Não. Acertar as taxas igual a ser humilde. Oh, mais uma erva verde. Amarela? Oh, ok. Bem, já é alguma coisa. Fabricar... Eu acho que esta é a última erva amarela que nos falta. Deixar de suportar as taxas. Não fazes-te muito bem, pá. Eu agradeço.
Então fazemos assim, eu na tua donation, quando eu atualizar os valores da tua donation, eu vou colocar o que tu deste e à frente vou escrever mais taxas. Hã? O que é que achas? Onde é que faz a tua... Oh, Brica. Está a moto no Brica, vais saber. Parece-me deixado, mas pode ser. Bem, está tudo muito bonito. Mas não há uma ervinha vermelha como eu gosto, meu. Não há. Eu vou falecer. Eu vou falecer. É que nem um spray nem o caraças, meu. Eu se vir um inimigo à frente, eu clico logo no tab. Oh não. Ok, este conseguimos. Este conseguimos. Ok, safe. Safe. Já se podia dar assim timeout? Como assim? Oh shit! Ok, calma gente, calma. Calma. Estamos bem, estamos vivos. Ele pediu por isso, ele tocou num assunto sensível. Oh não! Cubierto! O quê? Cubierto o quê, bro? Estás louco? Quem é que está a tirar explosivos? Vamos com calma. Acoberto! Boa. Mano, eu com pouca vida parece que jogo por 1000 jogadores, meu. Vamos embora. Ok. Shit. Foi horrível, meu. Vamos lá. Nós agora passamos isto à primeira, gente. Eu não tive tempo de usar ali. Também o helicóptero não ajuda nada, meu. Ok, vamos acabar com isto. Dá a trigger e volta para trás. Ok. Tantas noites eu era boss e nem sabia, mas também não, já perdi a posição, acho eu. Já perdeste a posição, sim senhora. Os gajos ainda não fizeram spawn aqui, ok. João, muito obrigado! Obrigado pela raid, my friend! Muito obrigado, sejam bem-vindos, guys! Jota Tojo Rei do Soro Club com 4 pessoas lindas. Sejam bem-vindos, como é que correu essa stream? Como é que isto vai? Estamos no fim do jogo.
Na dificuldade mais lixada. Pá, e estamos a passar isto, claro, com uma facilidade do caraças, não é? Eu nem morri, nem morri há pouco, nem nada. Ok. Recua. Recua. Zero mortes até agora. Incrível, meu. Incrível. Até agora está incrível. Se afasta de mim. Afasta. Oh, shit. Se afasta. Ok. Calma. Oh, bro, tá sem cabeça, cai no chão. Até já. Muito obrigado aí pela tua raid e pelo lurk, my friend. Para trazer a tua maltinha. Graças. Tenho que matar este gajo antes de... Ah, filha da... Ok, tenho que matar primeiro estes burros. O problema é que aquela... Calma, gente. A gente consegue fazer isto na boa. O problema é que tem aqueles gajos ali em cima. Ai, caralho, meu. Foda-se. Pá, desaparece tu, meu. É que aquela grade está-me a lixar bué. Tu ainda não morreste, meu. Que chato, meu. Já morreste? Oh, meu! Isto não registra, meu! Ok, tá. Temos mais vida cá a bocado. Para mim é um ponto positivo. Temos mais vida cá a bocado, gente. Vambora. You can do it. We can do it, guys. Ai. Minhas costas. Agora está com ali com as veias todas à mostra e o caralho. Ok. Ok, pistola, dá jeito. Erva verde e erva vermelha, que é boa, nada, não é? Okay. É por aqui, não é? Não é por aqui nada. É aqui por baixo. Eu até tenho medo de saltar e o gajo de partir uma perna e morre no chão. Espera aí. A gente apanhou isto outra vez? Temos que recarregar as armas. Tá, eu sei que aqui havia dois parolos ou três, não é? Acho que eram três parolos. Pólvora, nice. Conseguimos fazer alguma coisa com a pólvora? Não vou nada morrer, meu. What the fuck? Por que raio é que eu haveria de morrer? Isto nem faz sentido eu morrer na mesma zona duas vezes. Está que estar aqui a passear, meu?
da C. Não venhas com essa mole para aqui, amigo. Não venhas com essa. Guy has a rocket launcher. Okay, safe. Man, está aqui um burro. Está aqui um burro deste lado. Tá. Tá. Tá, meu. Ele vai me espetar. Ele vai me espetar, meu. Anda! Que palhaço! Atira! Atira! Olê! Primeiro é que eu não consigo. Oh shit! É a minha vez! Bora! Morto! Fácil! À primeira! Vamos embora! Ok! Ok, safe! Safe. Vá, diz-me que tem aqui uma erva vermelha ou um save, meu. Espera aí, tem aqui dinheiro. Por amor de Deus, meu. Ok. Okay. Time for a taste of your old mix. Para isto. Mike, all clear. Oh shit! Mais 500 mil gajos! Diz-me que eles não vêm por aqui. Não vêm por aí, não? Balas. Vou ficar sem balas, amigos. Vamos, chopa. Tá tudo? Ok, obrigado. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima. O quê? Está tudo bem com isso mal carregado. Oi, o que é que era aí? Oh, man, eu vou ter que usar, não vou, gente. Eu vou ter que usar a porcaria da erva, meu. Caraca, já me ia ter essa porra, meu. Tá vivo ou não? A gente consegue, meu. A gente consegue. Area clear! Let's go! Onde é que se grava? Não se grava aqui?
Não vejo. Ih, a bué da longe, meu. Caga nisso. Quer dizer, isto aqui vai ser porrada velha, meu. Espera aí, vamos voltar para o início. Vamos voltar para o trader. Vamos voltar para o trader, comprar um spray, uma coisa assim qualquer, não sei. Logo se vê. Pera, não era por aqui, pai, não? Ou era? Não era nada por aqui, ou era? Isto era... Era por aqui? E agora era daqui para baixo, não é? Aliás, eu acho que tem aqui um spray, meu. Estou a ver aqui a fortaleza. Olha, nem queria, meu. Nem queria. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Onde é que ele está? Está aqui. Ok. Mas de qualquer forma, é melhor voltarmos cá atrás. É melhor voltarmos cá atrás. Onde é que é? O cenas do... Foi, o gajo é bem longe, meu. Caraças. Supostamente tem aqui qualquer coisa para eu caçar. Espera aí, já que cá estou. Mas a banda sonora está a dar tudo, meu. A banda sonora está a dar tudo. Ok, é aqui atrás. Está ali o homem. Está aqui o nosso amigo. Oh, breaks up. Welcome. What can I interest you in? I don't always have this in stock, stranger. Eu sei, mas é melhor. Olha, 160, nunca vou conseguir comprar isto. Recursos, é melhor. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. Not got a pleasant travel. Mas vou gravar, meu. Um gajo não sabe o dia da manhã, não é? Vamos lá. Vamos lá, maratona. Maratona, gente. Mas realmente a banda sonora está aqui nesta zona, está épica mesmo. Gosto. Alala. Let's go. Get ready for the next battle. Morre, carago! Oh shit! Flash! Fuck, meu. Opa, quem é o Cross? Oh, meu. Traga-te esto! Ui, ele atira duas, este gajo. Está tudo?
Caraca, é só dinheiro agora no final, meu. Olha a vermelha! Aqui. Parkour! Tem que ser sempre um bocadinho de parkour no meio, senão um gajo... Tá? Ok. Oh, não estou a gostar do que estou a ouvir. What? Eu vou one hit. You'll be one hit. Ai, meu. O gajo virou no momento que eu ia. Fui atropelado. Eu fui atropelado? Como é que o gajo foi lá para cima? Ok, calma. Vamos por aqui. Meu, que filha da... Sai da frente! Oh meu, estás a gozar! Parasita, não! Ok, tá safe, tá safe. Ok, tá safe, tá safe. Tá safe, gente. Eu tô ouvindo aí qualquer... Eu sabia que tava ouvindo qualquer coisa, meu. A minha questão é, eu quando puxar uma das alavancas... Não é? Quando eu puxar uma das alavancas, bem cenas do meu lado, não vai dar para eu usar. Não vai dar para eu usar nada, não é? Palhaçada. Então estas turretes são estúpidas. Quer dizer, são estúpidas para mim, para eles são boas. Oi, vamos aqui. Imagina colocar em bait. De onde é que o gajo vem? O gajo veio daqui. Eu vou já lá para baixo, mano. Eles que venham cá. Onde é que está o gajo que me... Está ali! Dá aí ao porco! Dá aí ao porco!
Ora aí, meu. Oh, man. Você vai fugir. Filha da mãe. Fugiu-me, meu. Bem, bem, ao menos ajudou-me agora. Onde é que está o burro que está a lançar as molis? Foda-se. Onde é que está o gajo, meu? Não tenho visão para ele. Ok. Porra. Caraca. Tá quieto, meu. Que é, filha da mãe. Porra. Este MP5 não vale nada, meu. Este MP5 não vale nada. Como é que é, Johnny? Como é que estamos, my friend? Arra. Ok. Ok, estamos prontos para o round 2. Eu não! Eu não estou! Onde é que está aqui o... Eu já não tinha fabricado isto, meu. Ah, com a ideia que já tinha fabricado. Se calhar foi noutra vida. Estamos vivos e nos mantemos. Olha que bom, mano. Então, isso é o que se quer. Saldinha. Vou voltar para trás. Aquele gajo está coberto ali pelo... Vai no pipi. Pronto. Olha aí ele. Eu vou... Ia ser um bocadinho mais alto que o gajo matava-se. Okay. Acho que está. Acho que está, não? Já. Yeah. Penso eu de que... Mas que parte chata. Opa, se calhar é normal, não é tão chata, não é? Eu estou a jogar isto em slow motion porque qualquer coisa... Como é que estamos aqui de mapa? Estamos a chegar ao fim também, acho... Não, ainda falta bué. Ui, pagas a cerveja? Ai, cabão, meu! Finalmente! Yeah, keep it down.
nice and slow. What? Damn it! Oh não! Não estava nada à espera que isso acontecesse! Já, é que o jogo nem nos deixa respirar depois da cutscene, meu. É que o jogo não deixa respirar depois da cutscene, meu. The fuck? Deu jogo, vamos com calma. Let us respirate, please. Fogo. É logo de cortar a cabeça, meu. E peraí, vai haver aqui... Eu vi aqui uma cerinha azul. Falta-nos um mapa disto. Mas vês aí a side quest. Eu vim daqui, não é? Quer dizer, não, eu não vim daqui nada. Eu vim daqui. Espera aí. Weed, mas temos tanta vida. É que o mix que eu tenho cura tudo, por isso. Enganei. Corago. Isto. Cajado da realeza. Os ossos dos nossos irmãos descansam em todas as nações. O sangue de nossos irmãos gera todos os alimentos. Morremos apenas para nascer, vivemos por toda a eternidade, reinamos absolutos. Das palavras, sim senhora, gostei. Como assim ainda não acabaste isso? Oh, Punkita, tu não me fales, está bem? Não me fales que isto está... Nossa Senhora da Grela não é tão santa como ela. Ih, a side para apanhar isto não tem aqui? Tem. Ok, vou só continuar e estar atento aqui aos telhados a ver se as coisas azuis, não é? Isto tem sido... Olha ali mais cenas azuis. Tem sido um sofrimento que não imaginas. Não aparece no mapa? Não, porque eu preciso da missão. Só que eu não tenho essa missão de partir isto. Acho que preciso da missão, não é? Normalmente. A missão diz onde é que eles estão. Está aqui, aposto que é isto. É isto. Ora, diz-me onde é que eles andam. Tenho um aqui. Ok. Não dá para ir para andar de baixo. Supostamente um está para ali. Só que eu agora não consigo ir ali. Tenho que ir à volta, não é? Não, isto está mais para aqui. Não vejo nada daqui. Deve ser à volta, não é? Eu vou... Ei, com esta mira não dá para ver, meu. Mas está ali. E agora saber... Então... Não é esta? Ah, é esta. Ok.
Podes meter novamente esta. A Amanda vai estar nisto? Não, hoje terminamos isto. What the? Mesmo, what the? Oh! Eu não devia ter batido nisto! Eu não devia ter batido nisto! Eu não devia ter batido nisto! Se é só manda cá fora, palhaço! Anda cá fora, se é só me! Aí eu dei. Mostra a cabeça. Dá o gajo de Slipknot. Não sei como é que eu me escapei disto, mas... Epá, mas o gajo não sabe abrir portas, meu. Alô? Incrível. Incrível como ele se vai sempre embora quando eu fecho a porta. Alô? E vem ele. Ou não. Hello? Está ali, olha. I put my fingers into my eye. Nada, anda para cá, meu. Oh, amigo. Vou ter que bater nos teus irmãos. Está cá. Vamos nunca vir. What? What? O gajo ainda não foi, meu. O gajo não quer ir. Ai, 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 quieto, quieto, quieto. Ok. Já foi? Não passou nada aqui dentro. Não passou nada. Caraças, meu. Agora estou com medo dos sacos, meu. Ora, mas os reparos foram concluídos sem problemas, já que a instalação foi usada anteriormente para confinamento. O trabalho necessário para reforçar a vedação hermética foi mínimo. E desde que não tínhamos problemas com o teste do sistema de resfriamento, planejamos trazer todas as amostras restantes da instalação 1. Todas as amostras foram transferidas com sucesso. Entretanto, tivemos um pequeno problema durante o transporte, pois uma das amostras ficou violenta. Felizmente, o número de acidentes foi menor do que o esperado. Tenham muito cuidado, recebemos relatos de que as amostras estão começando a adquirir tolerância a baixas temperaturas. Ok. São intolerantes a baixas temperaturas. Mas aqui também não faz frio. Acho eu. Oh, rato. Anda aqui. Anda aqui, ratinho. Ratinho? Rato? Rato? Eu estou a ouvir. Só queria ver primeiro se o rato contava. Rato? O rato que aqui estava. Rato? Rato? Que lixo, rato. Bracelete esplêndido. Incrível, porque eu só nos últimos capítulos é que apanhei o raio do boneco de Salazar. O resto dos níveis foram todos para trás. Eu só espero que isto me deixe ir aqui a... Ai, e eu fiz a geneira, meu.
Não, vai, vai, vai. Isso. Eu consigo ir aqui abaixo. Peraí, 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 peraí. Ao menos acho que consigo. Peraí. Falta-me uma medalha e acho que tem que ser daqui. Peraí, deixa-me ver aqui bem isto. Já, tem que ser, meu. Tem que ser aqui. Tem que ser aqui, gente. Não, tem que ser por aqui por baixo, de certeza. E aqui por baixo deve haver maneira de haver, queres ver? Ou não. Ok, estou a mirar no sítio certo, ok. Mas... Ui, não apareceu nada. Deve haver aqui um ângulo. Pá, não estou... Não estou a entender, não. Está ali! Ok. That should do it. Ok. Safe, gente, safe. Podemos ir descansados. Está encontrado tudo o que havia a ser encontrado. Só nos falta derrotar Lord Saddler e... Sabe porquê que ele se chama Lord Saddler? Porque ele é um triste. Daí o Sad. Aí, ó, cobra, cobra, cobra. Fez saddles para cavalos. Eu nem sei o que é que são saddles para cavalos. O que é que se passa? Eu estou a ouvir muito barulho. Opa, eu tenho medo de ir para a beira destas caixas, mas pronto. É que aqui ainda por cima faz frio, não é? Eu sabia. Eu sabia. Eu sabia que isto era bait, meu. Ah! Ah! Ai, que me dói as costelas. Ai, que me dói as costelas. E agora? O que é que eu faço agora? Olha, estou com a vida no máximo. Dois ainda por cima. Está quieto, meu. Não vai correr nada bem. Não vai correr nada bem. Ainda para que é isto? É por aqui? Como é que eu abro isto? Não abro? Ah, isto não está a correr tão mal, viu? Tenho uma bala. Tenho uma bala desta porra. Tenho uma bala desta porra. Não tenho granada, tenho que lhes acertar na cabeça estes burros. Oh shit, eu não tenho balas. Eu não tenho balas. Espera aí, espera aí, gente. Vamos tentar. Johnny Style!
Não funcionou, foi não? Acho que não. Eu acho que matamos ao menos o que estava no chão, não? É onde sentas. Ah, ok, ok. É onde te sentas. Espera aí, eu apanhei os 5 items, não apanhei? Como é que eu sei se a missão agora contou? O quê? Oh, man, mas agora vou ter que... Oh, man, tu não me digas isto. Isto não tem aqui um save perto? Tem, não tem? Não tem, pois não? Aí, o save é bem longe, meu. Não, porque estes são regenerativos, oh Johnny. Mas eu acho que matei o que ia arrastar pelo chão com a granada. É para alguém que faça autosave, meu. É que eu estou bem longe agora para ir lá para trás para vender tudo e para gravar, não é? É um bocado um... Shit. O que é que me falta? Então, mete aí qualquer coisa, tá bom. As flashes também não devem resultar, pois não, porque é só quando eles estão lá com a plaga na cabeça, ou caraças. E peraí. Este já morreu, não já? Já morreu, não já? Não fodas. Foda-se. Mas eu tenho que matar aqui. Aí, ó, meu, eu não quero voltar à aldeia. Se morrer outra vez, eu volto, mas. Pelo amor de Deus, eu não vou voltar à aldeia, meu. Shhh, cala-te. Ok, voltamos à aldeia. Mas o bicho. O Salazar não está aqui. Voltamos à aldeia ou não voltamos à aldeia, gente? Ok, volta que este. E por cima eles estão a fazer muito barulho. Eu não vou acordar. Eu quando chegar aqui. Não vou acordar ninguém, meu. A minha aldeia é tão longe, meu. A aldeia é tão longe. Aproveito e dou o upgrade às cenas, não é? Que deve ter já algo dinheirito. E umas cenas para vender. Imagina, é o cross... É o crossfit, pá. É o crossfit. Vamos lá. Nunca se esqueçam do vosso... Da vossa corrida noturna. Para bater umas calorias. Com caraças, meu. Vamos embora, gente. Vamos embora. Este deve ser o nível mais longo que eu já joguei, meu. É para conhecer bem o mapa, não é? Sim, um gajo conhece bem o mapa. É para aqui, não é? Eu já quase me sinto em casa, meu. Eu já quase me sinto em casa. Eu conheço aqui o caminho. Era para isto. O Leon até vai me agradecer.
E vai, oi! Parkour! Vambora! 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 Este gajo deve... Este gajo, então, pronto, estás cá para trás, o que é que se passa? E eu digo-lhe, olha, esqueci-me aqui de uma coisa, mas eu já volto. Espera aí, qual é a mais valiosa? É roxa? Deixa eu ver. Esta vale quanto? 9 mil. Esta? 6 mil. É a vermelha. Vermelha. Ou é esta? Espera aí. Esta vale 5. Não, é vermelha. Vermelha. Assim. Será que vale a pena... Este aqui, não dá para meter nada, pois não? Não. Será que vale a pena vender já as peças todas? Eu não devo apanhar muitas mais peças, pois não? O jogo não está em português, o jogo só está em PTBR. Redana. E fazia a minha casinha a ver a mar. Vou levantar umas paredes malachas. Ah, também não é preciso, a gente agora termina isto na boa. A gente agora... Então, pronto, eu quis visitar mais uma vez o trader, estava com saudades dele, é mais isso. Mas se calhar já compensa começar a vender estas gemas, não? Porque eu já não vou usar, já não vou arranjar peças para isto, com a certeza, pois não. Eu fiz a dublagem em inglês, mesmo que fosse PTPT, provavelmente preferia em inglês. Mas o jogo tem dublagem, sim, o jogo tem dublagem. Opa, eu não sei se vale a pena vender isto, meu. Vale a pena vender isto. É que eu já não vou encontrar nada para meter as peças, meu. Pá, ainda fazia uns troquitos. Pá, não sei, meu. Anything else I can help you with? Opa. Vou precisar do dinheiro. Could be the difference between life and death. Pá, quase consigo comprar lança-rockets. What you see is what I've got. Will that be all, then? Se eu vender, olha, estes virotes não vou usar, posso vender. Isto aqui, minas aderentes, eu também não uso, nem sei. Isto é para os virotes, não é? Não vou usar isto. Nós temos aqui uns bonecos repetidos, acho que não tínhamos. Mas não aparecem aqui. Temos este, Dom José. Não queremos dois Dom Josés, não chega. Fazemos 76 mil. Quase dá para lançar rockets. Quase, mas não dá. Pá, vou guardar para já, mas se calhar na próxima venda, não é? Se calhar na próxima venda, compro lançar rockets para o final boss. Ah, deixa-me gravar. Deixa-me gravar. Não é aqui. Onde é que é? Está aqui. Aqui a máquina. É o lançar rockets que eu quero, porque é capaz de ajudar bastante no último boss, digo eu. Lá-me nós na nossa viagem. Meu Deus. Que maratona, meu. Que maratona.
Que maratona. E agora vamos com calminha. E voltas para o lago? Para o lago? Para o lago? Ai, senhor, vós tendes para lá a da vida eterna. Ok, nós temos que ir aqui, certo? Nós temos que ir aqui à frente. Isto parece que tem mais caixas a abanar do que o costume. Porquê? Se eu partir esta caixa, o gajo vai acordar, não vai? Não. Ok, safe. Safe. Che, bicho. Caraca. É que eu mandei-te bala, meu. Ok. Ok, senhor. Senhor. Mas eu ainda não percebi muito bem onde é que eu tenho que ir. Vós tendes para lá a vida eterna. Vós tendes... O que é que é aquilo ali? Está ali uma cena... Ah, aquilo é um gajo mesmo, ok. Quieto, amigo. Tiveste a vida toda aí a dormir. Se o rato não te acordou, também não vou ser eu que te vou acordar. Ok? Está ali a cena para abrir. Mas eu queria tentar abrir estas duas caixas. Será que eu consigo? Shit! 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 Dois! Vai lá! Vamos embora! Vamos embora! Vamos embora! Deixa passar! Deixa passar! Com licença! Não! O quê, meu? Não! Não, não! Não, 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 não! Não, não, senhor! Vós tendes para lá a vida eterna. Vós tendes para lá. Ah, caraças! Ah, senhor! Vós. Ah, oh, mas Jesus Christ, meu! Porquê, meu? Porquê? Porquê que eu não tinha tempo de lá chegar? Hein? Onde é que eu estou? O quê? Estás a gozar, meu? Estás a gozar? O jogo... Não. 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 O jogo está a gozar comigo, meu. O quê? O quê? Vai-me obrigar a fazer esta caminhada toda? Olha, o que é que eu apanhei naquela caixa? Vocês lembram-se se vale a pena partir aquela caixa? Não vale, pois não. Aquela caixa que eu parti não vale a pena, pois não.
Meu Deus, podia dar assim um autosave um bocadinho mais à frente. Eu sei que voltei tudo para trás, eu sei, mas... Eu sei, mas não queria... Death Stranding está diferente, está, está. Está, eu vou ter que abandonar. Meu Deus. Não sabia meter aqui uma máquina para gravar, ou caraças. Tinha balas. Então, mas eu não preciso de balas se eu não gastar balas, não é? Vamos embora. Cheio. Ok. Vamos embora. Eu acho que aquilo fecha muito depressa, meu. Ok. Está caladinho, ah? Tu ficas aí! Não te armes. Ok. Caraca, sempre mordido por raio da cobra, meu. Vamos comer cobra? Não, não vale a pena comer cobra para já. Ok. A cena é, nós temos que dar a volta toda, meu, para chegar ali. Não dá para partir isto? Espera aí. Dá para partir isto? Não? Sei lá, partir este? Para ele não atrapalhar? Nós vamos ter que correr e passar neste aqui. E nós somos obrigados, meu. Nós somos obrigados a passar por ali. E vamos ter que partir as caixas, meu. Nós vamos ter que partir aquelas caixas para passar ali alto speed. Bem, vamos tentar. 2, 3, 4. Já não boa tempo. 10 em 10 já não boa tempo. Já não boa. Ele vai me fazer falecer e... Eu vou ter que lutar só contra este gajo, meu. Ok, safe. O outro não tá arrebentado, por isso vai ser na boa. Ok. Let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Desvia de tudo. Exato. E está! Fantástico! À primeira vez, amigos! Okay. Oh, stranger! Gun rhymes with fun for a reason, stranger. Amigo, eu vendi tudo ao teu primo. Eu vendi tudo ao teu primo, amigo. Agora não tenho nada. Next time, but... Salvar o jogo. Gravar aqui. Vamos lá abaixo. Ainda vai ter mais piratas, meu.
Ah, mas já estão todos? Ok. É só mais um último para dizer assim, olha, faz o que falta ou então nunca mais fazes, não é? Vamos embora. Depois de muitas vezes? Muitas vezes? Como assim? Como assim, Miguel? Não estou a perceber. Mais muitas vezes. Onde é que estamos? Ok, estamos a chegar à zona. Aí está! Almost there. Ashley, I'm coming. Oh, meu, eu não te vi, bro! Ai, esparta aos camuflados, meu. Peixe. Foda-se, mortos ou não? Ui, motosserra. Ui, ui, isto não é motosserra, meu. Ah, fuck. Estou a vir aí um helicóptero, meu. Ok, vamos comer peixe. Vamos comer peixe. Ok. Erva amarela, mas eu já tinha vida no máximo, acho eu. Mas já tinha vida no máximo, gente. Não tenho. Miguel, eu continuo sem perceber. Eu até agora ainda não morri uma única vez. Oh, shit! Meu Deus! Vou tremer muito, meu. Ok. Meu boneco parece estar com frio. Okay. Estou a ouvir o helicóptero. Visto. Oh, Miguel, por amor de Deus. Pá, mentira é feio, Miguel, por amor de Deus. Meu Deus, quantos é que são? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Não, ele não passa aqui, chefe. Ai, meu Deus, que são mais que as mães. Carago! Erros de... Ele vai me acertar com a granada, não vai? Present for you. Oh, shit. Ok, vamos fazer assim, gente. Vamos usar isto. Oh não! Isto não estava aqui, meu! Não estava aqui, meu! Ah, carago! Ok. Ui, a mira está toda minada? Ok. Pô, que eu não vi este cara chegar, meu.
Okay. Estou a ouvir alguém, mas não vejo. Deve estar aqui em cima preso. The fuck? Onde é que ele está? Como é que eu vou ali acima? Eu quero ir ali acima. Deve ser por aqui, não? Alô? Está alguém em casa? Bel, tu bem sabes que eu nunca perco. Eu no máximo repito para fazer um score melhor. É só isso. Peraí. Ué, desculpa. Oh, no. Vai ter que ir lá abaixo. Vai ter que ir lá abaixo. Oh, no. Ok, esqueça o que eu disse. Uma cobra. Foda-se. Como é que ia passar, mano? Oh, não. Quieta, meu! Cai no chão! Ora, tu és chato! Peraí da caçadeira, não vale nada, meu! Epá! Esta zona é chata, meu. Esta zona é chata. Le he encontrado. O quê? É tudo de novo? É, moço. E cai outra vez no mesmo. Peraí. Não posso carregar, não posso cair no mesmo. Não. Não posso cair no mesmo, gente. Por amor de Deus. Epá. Porra, meu, estas zonas são impossíveis, meu. Respira. Aí está. Almost there, Ashley. Porra! Okay. All right. Next. Aquela tá morta, ok. Ui. Meu, eu digo-vos uma coisa. Este Resident Evil, no máximo, esqueçam lá.
Anda cá, anda. Anda cá. Vês cá? Anda cá. Anda. Anda, isso. Tá difícil, amigo. Vamos lá. Let's go. Ui, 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 que é que eu não ia atirar? What, meu? Eu só esfreguei o olho, meu. What the fuck? Ai, mano, eu vou me passar com este videojogo. Next. Eu vou me passar com este videojogo. Almost there. Ashley, I'm coming. This. Okay. Refund. Se o jogo fosse meu, pedia, meu. Espera aí. Deixa-me ver se conseguimos matar já os bichos ali. Give me a break already. Ok. Ok, se a gente vai passar isto no easy mode, olha, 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 olha aquele cabeçudo, olha aquele cabeçudo, é mesmo cabeçudo, literalmente, era matá-lo, meu, aquele era matá-lo. Vamos por aqui. Vais cair aqui? Anda, cai! Ui, ui, ui! O que é que me dá? Ok. Ok, foi giro. O gajo foi à vida, não foi? Acho que sim. Ok. Hoje morri para um troll 3 vezes, tinha 5 metros e um pau 3... What? Mas vale isto. Que aparece aí o porquinho. Pá, falta-me o gajo de lança-rockets, meu. Ok. Ok, eu vou ter que depois descobrir aquele gajo, meu. Não, não dispares. Anda cá. Ok, ele não tem mira para aqui. Anda cá, ô javali. Corre! Isso é grande nome. Corre, corre, anda, anda. Anda. Como é que tu... Como é que ele não caiu na armadilha? Vai, vai, what? What the fuck, meu? Tu de onde é que vieste, meu? Next. Eu há aqui bichos que eu não sei de onde é que eles vão spawn, meu, juro.
Agora vamos ter que destruir. É coberto, é. Onde é que está o gajo? Oi? Tinhas alguma conquista por teres a vida no máximo? Acho que não. Nem reparei. Uma conquista que tenho é... Mata dois parasitas. Kill two parasites inside a regenerator with a single bullet. É a última cena que eu tenho. Sim, estou a jogar na Steam, sim. Uma hora se jogava na Epic. Oi. Ok. Present for you. Oh meu, prendi-me aqui, eu não acredito. Ok. Estás vivo. Meu fucking Christ, eu tenho a maior sorte do mundo. Não há dúvida. E ninguém veio pela armadilha. Ninguém veio pela fucking armadilha, meu. Flash! Ok. Safe, gente. Está feito. À partida. Final boss, digo eu. Ao menos eu espero que assim seja. Ok. Oh, que carago. They keep coming. Ok. Uou, calma aí, ó leão. Pólvora, cheque. Aqui. Isto é cá para fora, não é? Já. Aqui. Ah, mas eu já tenho literalmente a vida no máximo, já. Ok, o caminho deve ser por aqui. Não deve ser por aqui. Oh, esqueci-me deste gajo! Pois eles vêm todos, não é? Eles vêm todos, chat. Devia estar aqui. Não, bro, eu não devia estar aqui, bro. Espera aí. Pô. Oh, meu, esqueci-me deste gajo, meu. O que a gente pode fazer? Não pode fazer nada. Vamos embora.
pode comer uma cobra. É o que nós podemos fazer. Achas que acabas isso hoje, Bruna? I'm trying! Oh, que caralho, como este gajo corre! Corra! Morre! Morre tu também! Morre tu também! Morre! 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 Morreu tudo. Pô, mas são ilimitados os gajos, meu. Agora é que está tudo, certo? Agora é que está tudo. Com caraças, meu. Eu não posso ver mais bicharada à frente. Está a faltar um... Epá, tu nem digas nada. É que nem a brincar, meu. Isto parecia balas, meu. Ervas vermelhas. Nem tenho para misturar com as verdes. Deixem-me ir descansados. Deixem-me ir descansados. Vou cumprir com o que diz no título. Vou jogar Last of Us hoje, gente. Vamos jogar a primeira hora de Last of Us hoje. Uma hora e 46 minutos. Chega na boa. 46 minutos para acabar Resident Evil. Na boa. Olha, vá atrás da Ashley. Ok, let's go. Estamos a chegar, gente. Estamos a chegar ao boss. Acho eu. Isto tem art final boss, não tem? Isto tem, tem art final boss, gente. Isto deve ser a arena e tal. Ashley! A humble wish, don't you think? You see, we are all connected through the holy body. Parece que jogar o jogo do um destes macaquinhos chineses. Your flesh and bones, your very thoughts, are already one with us. Bullshit. Why do you reject serenity when you need only accept the sacred gift? Like she did. Sadler! Ah, yes, the time has come for this lamb to join our covenant. Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring. Exalt all and let it be done. Ao laboratório de Luís. Looks like it's this way.
Um F no chat pelo Luís, gente. Já não está mais entre nós. O gajo está até hallucinations. Ah, estás aí, afinal. Ah, desculpa, pensava que não estavas. Anda, Leão, tu consegues, man. Anda lá. Ora, com licença, meus senhores estranhos que não são reais, deixem passar. Isso, põe-te a pé, anda lá. Anda lá, isto é só chegar à luz, vamos embora. Olha, chave de Luís, é aqui mesmo. Control Delete, gente. Control Delete. Tem uma password nem nada nisto. Leão. F, Leão. Quero salvar progresso. Quero sim, senhora. Quero sim, senhora. Quem é que falou em dormir, hein? Ai, o Leão, pois, Leão. Ashley. Ashley. I'm right here. I thought you were gonna die. Okay. I thought you were gonna die. Okay. Né? Ok. You did this. Yeah. Yeah, I did this. Can you stand? Eu também estou a pensar nisso. Vixe, um caralho. Foi o pingo doce. Pegou nele e sentou na cadeira. Oh, Anónimos, brigadinho pelos 50 bits, Anónimos. Gratidão, gratidão. Gratidão pelos 50 bitinhos. Hey, we're a team, right? Keep this up. I'll be out of a job.
Sorrisinho fantástico. Espera aí, antes de continuar. Há duas maneiras de erradicar as plagas. Injeção de antigênio e cirurgia. Se o parasita não tiver entrado na incubação, ele pode ser tratado com administração direta do antigênio ao corpo. Mas se a incubação já tiver começado, não há muito a se fazer além de retardar o crescimento. It's fun to stay at the YMCA. É só o Rui está aqui. It's fun to stay at the YMCA. Oh Rui, tu está-me quieto, pá. Eu já sabia que o Anónimos era este homem, pá. Que graças lá, pô. Pô, Rui, pá. Graças. Prende o rei dos cães, oh Rui. Com cirurgia, a plaga pode ser atacada e eliminada usando um comprimento de onda específico de radiação, mas isso também tem seus riscos. Se o parasita estiver fixado ao sistema nervoso do hospedeiro, ele passará por dores pungentes. E não há uma anestesia eficaz para esse tipo de procedimento. A remoção cirúrgica traz riscos consideráveis, mesmo antes de o parasita estar totalmente desenvolvido. Uma vez que tenha de se desenvolvido por completo, é tarde demais. A remoção do parasita mataria o hospedeiro. Mas considerando o que aconteceria com ele, a morte pode ser encarada como dádiva. Muito bem. Gratidão. Como é que estás, Rui? Prenda a Laísis. Como é que é, Ruizinho? Como é que andas? Estamos aqui a terminar mesmo equipe de sonhos. Equipe dos sonhos de laboratório 6 da Europa. O Carlos deve ser o do meio, não? Já, yeah, o Carlos deve ser o do meio. Thanks to him. I'm surprised this thing even booted up. Realmente, computador mais antigo, meu. Tenho um dia para participar no giveaway. E há, gente, para participar no giveaway, tenho mais um dia. Amanhã vamos fazer aí o sorteio do vencedor. Por isso, já sabem, participem até amanhã, que ao fim da stream nós fazemos o sorteio. Não se engane achando que lá as plagas são apenas ferramentas para criar armas biológicas potentes. Seu valor real está na habilidade de controle. Independentemente da hostilidade do indivíduo, uma única infecção transforma qualquer um em um ser fiel. Para que usar espiões se você pode transformar o inimigo de ontem no aliado de hoje? Controlar um único agente interno que pode devastar uma organização inteira. Nova mensagem de Rui Martins 25. Ou até mesmo um país. E levam um wolf e fofinho os cães do Paiva. Levam um wolf fofinho... Hã? Levam um quê? Um wolf fofinho os cães do Paiva? Como assim, Rui? Explica-te. A produção em massa das espécies superiores já é possível. Demos poder ao Sadler. Seus próximos passos são bem claros. Imagine só se Sadler tivesse todo esse controle, 6 bilhões de servos leais sob seu comando total. Não haveria posição nem guerra. Talvez pela primeira vez na história humana o mundo conheceria a paz. Mas sei como Sadler e os outros oprimem o povo desta ilha há gerações, sei como ele os trata. Isso não é jeito de viver e por causa disso não vou deixar isso acontecer. Sim, senhor, muito bonito. Gostei. Texto muito bonito. Not the most uncomfortable place I've slept before. Agora é por aqui, não é? Temos que voltar para trás. A amostra comecei a chamar de Ambar. Ah, antigamente tínhamos diversas espécies. Pá, não vou ler tudo sobre isto, não. Vamos embora. Someone had a field day looting the Umbrella Labs. Quer dizer, provavelmente é a última cena que vamos ler, meu, não? Talvez já não dá para ler. Mas pronto, quem quiser ler depois vê no voto. Aqui. Eu não parecia muito interessante aquela pedra. O Sadler comprado ao Wesker é um menino. Pá, eu não queria dar spoilers, não é? Mas já. Yeah. Eu conheço isso. Eu compreendo o que estás a dizer. Ora bem. E é só subir aqui, não é? Não tem aqui mais nada. Já, yeah, temos que ir por aí. Vamos embora. Vamos embora, Guiz. Sorry. Like I said, we're a team. Olha. Obrigado. You're getting good at that. Right? MCA. You sure you're okay? Never been better. Good. Ok. Era. Look at this place. That woman who helped us. Deixa o Era em paz, Rui. Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
Sounds like you know her well. Já conheciou-mas? Então, mas e agora? E agora, gente? Por aqui? Ah, ok. Tem um caminho mesmo ao lado. Ok. Sentiste ciúmes no ar, né? Oi. Patada na boca! Tem uma coisa aqui. Aqueles camuflados. Nova mensagem de Rui Martins 25, Paiva Cris ou Leon. Olha, é complicado que eu gosto dos dois, meu. Eu gosto dos dois. Eu gosto mesmo muito dos dois, meu. Capítulo final dos Iluminados. Louvados sejam os insetos sagrados. O paraíso na Terra nos foi prometido. Homem, mulher ou criança, o amor dele não discrimina. Fera, peixe ou pássaro, todas as criaturas serão igualmente abençoadas. Louvados sejam os insetos sagrados. Somos os humildes servos de Deus. Sua sabedoria superará qualquer montanha. Sua onipotência cruzará qualquer oceano. A luz do paraíso mora em todas as coisas. Que nós, os corpos, sejam a terra fértil. Louvados sejam os insetos... Outra vez. Somos o rebanho do pastor guiará... Está bem, bonito, está bem. Osmundo. Eu curtia passar, era no Merchant agora, não é? Era muito fixe. E agora? E agora o caminho? Caminho, guys. Atrás do altar. Posso ver aqui algum botão secreto. Wait a minute. Se calhar isto era só um caminho extra, espera aí. Yeah. Caminha por aqui. E o trader, meu? Eu curtia falar com o trader. Para comprar-lhe um lança-rockets. Já sabia, meu... Ai, esparta aos camuflados. Está ali o trader, tá? Estou a ver ali o trader. Deixa eu ver se não apanho mais nenhum trader é pelo caminho, meu. Acho que não. Ok. Trader? Gun rhymes with fun for a reason, stranger. Agora é vender tudo, não é? Agora não há hipótese. Agora vendemos tudo, gente. Espera aí. Não temos aqui nada. Não. Até a chave de Luís vendemos, meu. Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price, well, that's off. Thank you. Thank you. Tem espaço, não tem espaço para lançar rockets. Então, dispensa. Armazenar. Vamos comer o peixe.
Vamos arranjar aqui espaço. Eu sei o que é que vocês estão a dizer. Eu podia fazer isto automaticamente. Mas antigamente não havia automaticamente. Fabricar. Fabricar. Não dá. Ok. Antigamente era assim à unha que se fazia isto, gente. Por isso agora também não vai ser diferente, não é? Deixa-me fazer Tetris. Aqui não dá para fazer Tetris. Espera aí, dá. Dá sim, senhora. Dá sim, senhora. Esta mira nós podemos arrumá-la. Ou é esta? Esta aqui. Mandar para o depósito, sim. Tem para aqui para cima. Vem para aqui, isto vem para aqui, isto vem para aqui, não, isto pode vir para aqui, melhor não, isto vem para aqui, assim, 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 ainda temos aqui este spray para usar caso seja necessário. Agora vimos aqui. Antigamente não havia streams também, também é verdade. Havia streams, só que eram streams live action, a fazer, a jogar em frente ao primo, ou em frente ao irmão, uma coisa assim. Comprar, lança foguetes. Não é o meu lugar para dizer, realmente, mas às vezes as coisas são mais interessantes se você mantém um playing field, não é? O Last of Us está péssimo para PC. Vamos ver, Koba. Já estou a terminar a partida, Resident Evil. A gente vai experimentar. Eu tive a otimizar o mais que podia o jogo. Agora vamos a ver se resultou. Vender. Ok. Turbinar. Não dá para turbinar o lança-rockets, infelizmente, não é? Infelizmente não dá para turbinar o lança-rockets. Dazzled, are you? Pá, eu não gosto daquela caçadeira. Eu acho que esta caçadeira foi um erro, meu. Eu não gosto da Striker. Preferia a caçadeira que tinha antes. A Striker abre muito. Tira bué dano, mas abre muito. Ou seja, a maior parte dos tiros vão todos com os porcos. Numa segunda playthrough que eu faça disto, nunca mais compro a Striker. Okay. Salvar. Acho que tinha salvado melhor que a outra. Posso comprar de novo? Como é que eu compro de novo? Não tenho agora. Ele agora não vende, olha, agora só vende isto. Como é que eu compro de novo? Ele não guarda nada. O último, que último? Ele não guarda nada, meu. Com sorte recebo-me aqui do jogo. A sério, vai receber-me aqui? Nice! Não vende, não. Se vendesse, eu já tinha trocado. Ok, vamos embora. Porque eu não gostei nada da Striker. A Striker é boa se tivesse tipo bué de inimigos ao mesmo tempo, mas é raro isso acontecer. E não os mata de uma vez. Às vezes tem que gastar para aí 3 ou 4 tiros com a caçadeira nos bichos. Népia. Infelizmente não devia. Eu acho que devia guardar, mas... Peraí, estou a andar para trás, não estou? Ou não? Já, estou a andar para trás, espera aí. É para aqui, Ashley. Enganei-te. Espera aí. Olha, nem temos balas de caçadeira. Também a gente não vai precisar de caçadeira, não é? Será que conseguimos meter a SMG? A SMG é uma... é cocó, mas se a pudermos levar também, espera aí. Tantos saves? Oh, Ricardo, ainda passo mais um. Espera aí. Não tenho espaço, espera aí. Não tenho espaço, não é bem assim. Tenho espaço, e senhora. Ok. Deixa eu ver se está tudo organizadinho. Fabricar. Não podemos? Podemos. Ok.
3 sprays. Esta arma aqui. Juntei este spray aqui para ficarem mais juntitos. Vem para aqui. Aqui. Isto. Vem, troca com esta. Vem para aqui. Ficam os flashes aqui. Sprays aqui organizadinhos. Assim. Olha, tudo perfeito. Olha lá. Agora é o último save, Ricardo. Vamos embora. Ada! Ada. Thinks he's gonna lure me out. É uma trap. Stay here. I won't be long. Okay. Ela sabe o quão inútil ela é. Eu não vou demorar muito. Ela tá bem, tá? Poxa, também não ia lá fazer nada, né? O Magrave que ofereceu-me aqui do jogo e como ofereceu-lhe coisas do Prime Gaming, também sou o gajo das... Também sou o gajo das platinas do Last of Us. Olha, nice! Eu por acaso comprei, pá. Comprei o pai a 38 euros, não sei lá. Agora que eu estou a pensar, ainda bem que eu não queria chegar ontem ao fim. Ok. Deve ter metade do shield. Arrebenta com o olho, meu. Bora. A gente tem lançar algo sem usar isso, não é? Oi, por aqui. Vá aqui. Ah, oh, meu, what the fuck, meu? Deixa eu apanhar balas. Ok, vamos experimentar isto, gente. Filha da mãe, meu! E eu apetece-me tanto saltar fora do barco, meu! E agora o clone?
O lança-rocket é só uma bala, meu. Eu perdi o lança-rocket, era mesmo só um... Ok. Mano, eu juro que fiquei tristíssimo. Vamos tentar aguentar mais um bocado, I don't know. Ok, esquece de aguentar mais um bocado. Ainda bem que não usei. O que é que isto faz? Oh! Gosto! Até logo! Ok, vou para este lado então. Oh não! Quebrou. Podes parar quieto, bro. Podes esperar quieto, bro. Ixi, que anda Bruno, pá. Anda Bruno. Oh, pá, aquele gajo não deixa. É no chão. Anda Bruno! Para tudo. Bruno, como é que é, Bruno? Como é que estamos? O que está a fazer? O club com 10 pessoas lindas. Caraças, que o gajo não me para de me seguir. Stalker, meu! Foda-se, caralho. Pois Belto, vamos bruxar bigodes. Olha, eu gostava, mas como podes ver, eu tenho um stalker atrás de mim. É complicado. Caralho. Morreu? Morreu? Digo que morreu. Estou por ti, espero. És lindo, és lindo, és lindo. Muito obrigado, Bruno. Muito obrigado. Não está! Epá, tu não me digas isso. Epá, mas eu já gastei o lança-rockets, meu. Na camada do ozono. Como é que é, Godfish? Como é que estamos? Bem, deve ser para esperar para ali para cima, não é? Era ter o lança-rockets. Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
Next. Oh, mas não consigo ver o evadir com... É, vocês estão a inventar, meu. Ah, obrigado. Eu precisava mesmo de um, por acaso. Estava mesmo a precisar de um desses. Very nice, olha. Acabamos de terminar Resident Evil 4 à primeira vez. Tarde demais para usar a flash, acho eu. Mas não devia resultar. Concordo, Ricardo. São mais fáceis os monstros normais do que os propriamente os vossos. Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it. Bride's here. You coming? I think we both know this. It's where we go our separate ways. I see. Eu aproveitava a boleia, mas isso era eu. Better get a move on. Cute. Until next time, Leon. Leon! Where is she going? Who knows? I don't understand. Why would she just... Gotta move. Island's gonna blow. It's gonna what? Yeah. Ora, 2 minutos? Na boa. Okay, let's get out of here. Yeah. Espera aí, havia ali uma erva que eu vou voltar para trás para eu apanhar. Não sei por que raio que vou fazer isso. Mas vamos fazer isso. Ora, podemos ir. Olha aí, ó palhaço. Morreu, matamos o chefe. Bora, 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 bora. Ela não dança nada. Ah, pá, é a filha do presidente. É mania. Ainda bem que tirei a carta de barco, mano. Onde é que é o nitro? Ai, caraças! Epá! Epá, eu disse que eu devia ter tirado a carta de barco, mano. Eu disse, ninguém me ouviu.
barcos. Vamos tirar a carta de barco. Ninguém ouviu. Ninguém. A carta de moto. Ah, a carta de moto conta aqui. A carta de moto conta para a carta para andar nas motas d'água. Ah, vamos embora. Eu já sei a pista agora. Agora também só dei dois encostões. Só dei dois encostões e morri. Ush! Sorry! Oi, com licença, oi! Oh shit! Bora. Porra, ela só berra, meu. Baixa a cabeça. Não tá feito. A condição foi perfeita, não sei o que é que vocês falam. Mission accomplished, right? Mission accomplished. When you're home safe. Thank you for saving me. Don't mention it. You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested? You don't need me. You proved you could handle yourself. Even if you could use a lesson in knife safety. Come on. Let's go home. Leon deu ganda fora. Anda a parar todas, o Leon, mano. Leon é Lone Wolf. Condor 1? Bruce to Condor 1, do you read me? Come in! I said come in, is this thing even on? Leon, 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 are you and Ashley alright? Leon, Leon Where é cobra, are you? É. Come on! É Snake. Não há sentimentos no meio da missão. Que créditos bonitos! Está terminado Resident Evil 4, gente. Devia ter acabado isso ontem. Tu viste quanto tempo é que eu demorei para acabar isto? Foram literalmente 2 horas e meia para aí. Quer dizer, se foi para aí, não foi literalmente, mas... Tu percebeste? Tirando os 10 minutos de início, os 5 minutos de Santas Noites a todos e não sei o quê. Também não trabalhas, Dildro. Já compilei os shaders. Agora queremos review de 1 a 10. Opa! Eu não... É assim, se tivesse que ser uma nota, era 10. Se puder ser uma nota com números decimais, seria um 9,5.
Olá, já acabei, Barica. Eu diria 9,5 pelo facto que, opa, há cenas que eu me lembro do original que eu gostava que tivessem aqui. Mas só isso, nada de mais. De resto, a forma como eles adaptaram a história e fizeram um remake está... Para mim está excelente. As alterações que eles fizeram acho que faz sentido. Para mais... Além de fazerem mais sentido, dá-te sempre aquela sensação de que vais ser surpreendido, mesmo o jogo sendo um remake mais, relativamente fiel, não é? Isso é giro. É giro quando jogas um remake e não segue ali tudo à linha e tens sempre uma parte ou outra que te surpreende. Mas depende dos remakes, não é? Às vezes também há remakes fiéis que eu curto. Olha, por exemplo, a trilogia de Crash Bandicoot é super fiel. I've obtained the Amber. E curti por ser super fiel. Excellent. Just one question. Olha o Wesker. Do not pay you to ask questions. Este é o Wesker. All you need to know is a new dawn is breaking. 100 will give their lives so that just one may live. I am expediting that change. So, we're talking millions of casualties. Billions. How ambitious. We're changing course now. E isto é o início para o 5. Né? Daqui é que vem o 5. Que isto era só um teste para o Wesker dominar o mundo das Áfricas. Vamos jogar agora o 5. Opá, não queres esperar pelo remake, Ricardo? Mas podemos jogar o 5, sim. Eu não importo jogar o 5. O problema do 5 é que eu preciso de um co-op partner, senão eu vou-me aborrecer a jogar com o bot. Ai, que coisa simpática. Porque o 5 é 100% co-op. Ai, que esquisita. Ainda te falta jogar um 5 primeiro? Mas o outro 5 é mais lento, meu. Este... Resident Evil 5 é para aí 8 horas. O outro é open world. O outro é open world, Play Drop. Demora mais a terminar aquilo. Tem sides, tem scraps e coisas assim. Ok, vou deixar a música tocar até ao fim, gente. Mas a gente vai jogar Metal Gear, Dedro, não te preocupes. Tem que ser numa altura mais calminha. Que eu não tenho assim nada para jogar. Não posso pegar naquilo sem medo. É que eu pelas horas que eu vi. A gente também é Minecraft Cornia. É, mas eu isso vou ter que ir sozinho, Dedro, senão nunca, um gajo depois nunca joga isso. Nunca temos horários. Vincent Gil, Susana Cantos, Santigoas, Hideki Fujin, Osamu Matsuki. Nunca mais voltas lá. Mas eu gostava de fazer alguma coisa ao meu servidor de Minecraft, pá. Queria continuá-lo. Nem que seja de vez em quando só uma palhaçada. Não admites nada, Ricardo. Oh. Já não consegues, mano.
Tu demitias-te e ias dormir amanhã quando acordaste, ias estar à procura do, da tua espadinha. A perguntar onde é que a perdeste. Agora, ainda vai sair um DLC de história, ou melhor, vai ser um DLC de um modo especial que é o... como é que ele se chama? O Mercenaries, acho que é em Abril. Ainda vai sair um DLC de história para este 4. Ainda vai sair um DLC de história para este 4, que vai jogar com... vamos ver o ponto... o lado da Ada. Enquanto o Leon anda aí a salvar o mundo, o que é que a Ada anda a fazer? Só que isso acho que não sei se já tem data de lançamento ou não. Pô, tanta gente para fazer um remake, pá. É preciso. Por acaso o remake está muito bom, tá? E corre perfeitamente. Está bem. Está bem. Como é que se diz? Otimizado é essa a palavra. A não ser que ligues o Ray Tracing. Mas a ligar o Ray Tracing... eu ainda não tive um jogo que a ligar o Ray Tracing não me fosse abaixo passado X tempo. Mas tirando o Ray Tracing, o jogo cola nos 60 à vontade. E o caraças por isso. Atualiza os drivers. Estão atualizados o máximo possível de drop. E para atualizar os drivers agora só tenho que passar dias, que é para sair um update. É por causa da minha Intel Graphics? Como assim é por causa da minha Intel Graphics? Eu não jogo com a Intel. Estou a gozar. Não, podia ser que isto tem, o processador tem uma Intel, não é? Até podia estar a dar algum conflito, mas acho que não. E o remake tem uma boa banda sonora, meu. Uma boa banda sonora. No meio de tanta explosão, um gajo nem está atento, mas... isto é de quê? Isto é dos bónus, não é? Daquele do tiro ao alvo. Resident Evil em Portugal, eu falei disso quando estava a jogar este. Se fosse em Portugal, era... não, mas numa aldeia do norte de Portugal, né? Numa aldeia do norte de Portugal, atrás de ti, ó corno! Filho da puta! Pode ser que um dia as plagas cheguem a Portugal. Ainda há mais? Afinal, não houve mais nada. Intenso. Intenso. Tivemos um bed bestial. 80 saves. Jogada 1. Estão a ver? Foi só uma jogada que nós fizemos. Incrível. Incrível.
Incrível, gente. A questão agora é que não temos... Não temos modos extra, não é? Traje desbloqueado. Acessório desbloqueado. Ui. Máscara de espuma. Chapéu de voo. Óculos redondos. Capacete de voo. Máscara cirúrgica. Modo profissional desbloqueado. Você pode escolher o modo ao carregar dados salvos de uma jogada concluída ou ao iniciar um novo jogo. Modo profissional. Para fãs de terror de sobrevivência, sem salvamento automático, só é possível aparar com aparadas perfeitas. Todas as modificações de armas disponíveis de cara. Eu vou jogar este em off. Eu vou jogar isto em off.